Sabia que existe um pássaro real que se parece com uma fênix? Na verdade, ele é um fazão chamado Himalayan monal, que vive nas montanhas do Himalaia. Suas penas têm cores metálicas tão brilhantes que parecem fogo quando a luz do sol bate nelas. Por isso, muita gente diz que ele parece uma fênix da vida real. Se a natureza te surpreende, segue para mais.